Nossa. Pelo respeito. Oh, então vem. Tá pensando que bola está cagando? Campeira de merda! Ai. Ó, dois da cá, que uma tá baixo um pouquinho. Deu nem tempo. Não deu nem tempo, né, pai? Ai. Tá no alto, bota no alto de porta, porra! Me toca mais a chave. Aqui na frente, ó. Eu acho aqui, ó. Chegando aqui, ó. Na frente, nós vamos dar um carro pra trabalhar. Aí eu vou levantar no carro. Meu Deus, você não vai ficar bugando, chega a bola. Ai, meu Deus. Fica da direita. Ah, só assim. Que torceria do cara. Não. Ah, que isso, né, mano? Esse pai é bom, fala aí, pai. Deixa o cartão não entender, ó. Por mais que o. Ah, mas não, o cara veio na coronhada. Morri, né? Que não. Isso, cara? Tá pegando fogo, bicho! É um Robinho! Vai te morrer jogando assim no controle legal, assim nesse nível, barraca, vai, tá, tal, tá, não sei. O que acontece? Vai te morrer nesse nível aí, famosinho. Carrega! Como é que faz pra te morrer? Ser combado, entendeu? Um aqui ou outro. Ou, o cara te pegar. Incidente mortal ou estunado, uma coisa assim. Ou se tiver meio que foda, tem mais aquela jogada de, né, que meio que tu foda, entendeu? Tipo, tô jogando aqui, né? Desenhando, morrer, já era. Porque, meu amigo, se tu tiver puta! Sabendo o que tu tá fazendo, sabe? Consciente, jogando com consciente, debaixo da casa, tipo, dentro da janela, dentro da vida, dentro da casa, eu vou te matar, foda-se, vai te morrer. Cara, o cara tem que ser muito bom. De novo? Ai. Cara, só pra te dar uma noção. Ontem a gente tá jogando no X1. Derrubei lá, o de você. Joga muito, né? Não joga? Ele tava vindo de PQD lá perto do H, naquela chave. Tá de 4 na minha cama. Que delícia, é gostoso. E eu vi que assim, eu comecei a tirar no cara. Aquele cara, eu vi que tá quando eu atiro no cara no ar, aquele cara volta, pensei, opa, esse cara aqui é bom. Sabe? Ele voltou. Aí tem aquelas barraquinhas tudo. Ele se minou, ficou com o colete. Eu fiquei com o colete. Eu já tava com o colete, o Fodog. Ele joga muito, né? É um jogador de alto nível. E daí nós começamos aquela trocação ali, em média, a curta distância. Digamos assim, não teve trocação. Era só aquilo assim, ó. Eu quebrava o colete dele, ele ia pra cima dele. É. Ele então, veio quer brincar, então vem. Então vem. Sua voz sem tela? Aí pega da minha marmita aqui então, Murilo. Boa tarde, rapaziada. Bom dia, boa noite. Como é que vocês estão? Cadê os brabos? Bora que bora. Cadê a rapaziada? Primeira playzinha. Vou jogar um solo aqui depois que eu ia puxar um dozinho. Salve, Caio! Salve, meu querido. Entendeu? Então, cara, é muito roubado, cara. Não tem nem... É foda. Aí eu fico pensando, imagina se no Warzone 2 não tiver em assiste.
Hein? É. Imagina, e daí tem que voltar a jogar no mouse, no teclado. Tudo de novo. Salve aí, Urto, e aí, Silvio, porque a gente só joga aqui por causa disso. E daí? E aí, Anderson, bora, rapaziada. E aí, André? Imagina, eu vou reaprender. Meu Deus. Tudo. Eu tô forte. Não, eu sei, né? Ah. Oh. E aí, rapaziada, meu ovo. Bom dia, rapaziada. Boa tarde, boa noite. Ó, assim, ó, que nem a gente falou, ó. Pra morrer é só assim, ó. O cara vindo mirado, no chill. Entendeu? E tu meio que tacar o foda, só assim pra te morrer, senão... Dá uma de dia no X1. É, senão tu não morre, teu problema é que... Tem gente que vai falar que é choro, né? Tem gente que vai falar que é choro. Mas não é o choro, é a realidade. Tipo assim, quando vê esse cara aí jogar bem, mas ele não joga todo dia, ele joga uma vez ou outra, né? Tem gente que vai falar que é choro, mas eu jogo isso aqui todo dia, 6 horas por dia... Quem tem dias, não desmerecendo o meu tempo, jamais, né? Mas tem dias que eu não quero jogar, entendeu? Tem dias que eu não precisava nem estar jogando. Então tudo isso influencia, né? Só um pouquinho pra limpar aqui o bagulho. Só um pouquinho, apertei sem querer aqui. Rapaziada, vamos lá, ó. Vou mudar, porque você tá irritado. Não tô, só tô resenhando aqui. Vou dar um exemplo, tá, rapaziada? Eu tenho a minha meta do meu contrato, entendeu? Eu tenho que fazer 120 horas mensais. Vou morrer aqui. Merda. Só um pouquinho. A flash vai me salvar. De grau. Então vamos lá, rapaziada. Só pra vocês entenderem, tá? Meu contrato mensal é 120 horas, tá? Pra mim receber meu salário final do mês, eu tenho que fazer 120 horas por mês. Eu já fiz 120 horas num mês lá no dia 20, que dia hoje é 25. Então ali no dia 20, se eu quisesse simplesmente ir de base e voltar e aparecer aqui só no dia 1º, só no dia 1º do mês que vem, tudo certo. Não ia mudar em nada, entendeu? Se fosse 90% dos streamers que vocês conhecem, o que que esses caras fariam, rapaziada? O que que esses caras fariam? Tá usando filtro? Não, é o jogo mesmo que atualizou e tá clarão. Só um pouquinho. Mais fácil mexer no mouse aqui. Ah, cara, uma coisa que eu não gosto é mexer no coisa. Assistente, não. Qualidade, não. Descartar. Taxa de desejo de usão dinâmica, quanto é que é, Ivan? 120, isso aí? Hã? Nada. Vou fazer besteira. Não, esquece. Tá tudo certo. Bora, rapaziada. Hein, rapaziada? Fala pra mim aí. Se
outro streamer que vocês conhecem, se batesse a 120 horas, que eles têm que fazer no dia 20. O que eles fariam esses outros 10 dias? Tu acha que eles fariam live? Sim ou não? Esse mapa aqui é horrível. E aí, Lineker? O boneco vai pegar... Vai lá. O que que vocês acham, rapaziada? Tamo together, hein, Lineker? O que os caras fariam, rapaziada? Mano, os caras não abrem live nem se não tá os amigos pra jogar, rapaz. Tá ligado? Vou dar um exemplo. Tô jogando solo. De noite joga todo dia. Eu, o Cass e o Ivan. Vou dar um exemplo. O dia que o Cass e o Ivan não entrar, os caras nem entram, rapaz. Qual a config da STG? Exclamação STG, Luiz. Não, eu te entendi, Brasil, mas todos gostam. Os caras só chegaram nesse nível de ganhar dinheiro porque eles gostam muito. Ai, Douglas. Repete a pergunta aí, Nando, não ouvi. Ó, Felipe, seguinte, ó. Eu sou contratado pelo Facebook, correto? Graças a Deus. Eu tenho um salário, correto? Graças a Deus. O meu salário é trabalhar 120 horas mensais, entendeu? Eu tenho que cumprir 120 horas mensais. Depois que eu cumprir 120 horas mensais, tchau, entendeu? Fica, digamos assim, eu cumpri o meu horário de trabalho. E eu bati 120 horas, né, de jogo, de live, no caso, dia 20. Hoje é dia 25. Então, dia 20 eu podia ter parado de não fazer mais live e ter voltado só no mês que vem, que terça, eu acho que é dia 30, né? Se fosse outro streamer, o que que esses outros streamers fariam? Entendeu? Faria o quê? Eu tô aqui todo dia. Então tem hora, rapaziada, que o cara joga mal. Tipo assim, porra, o cara rateia porque o cara querendo ou não, o cara já tá desgastado do jogo. O certo não era ficar esses 10 dias de folga. Não era. Entendeu? O certo era eu tirar uns 4, 5 dias, parecer a cabeça, voltar, sabe, de boa, mas não. Trabalho é trabalho, o meu horário de trabalho eu me botei é esse, e é isso aí, eu vou estar aqui, tá o horário, e antes de ser um jogo, antes disso é meu tempo, entendeu? Não é mais interessante, sim, peraí. Muito, tem hora extra? Não. Boa pergunta, Felipe. Ótima pergunta. Eu dividi os horários. Mas eu trabalho com internet, né, Felipe? Daqui a pouco eu compro certinho. Daqui a pouco eu botei os dias certinho, nem tu falou, Filipão. Aí chega lá no dia 20 e poucos, estraga meu computador. Fico sem internet, me acontece qualquer coisa. E daí eu tenho que ter umas horas já na frente, né? Entendeu? Eu tenho que estar sempre... Eu penso nessas coisas, né? Que nem aquela vez que meu PC começou a reiniciar sozinho. Entendeu? E se eu tô com as horas certinho, e daí dá um BO, e daí tá faltando 5 dias pro final do mês, eu tenho 100 horas pra fazer, e daí? Então, né? Entendeu? Daí eu reponho? Sim, te entendi. Missão de reconhecimento solicitada. Avante iniciando o voo. Então, rapaziada, eu falei por isso porque é complicado o bagulho, né? Não, mas eu não tô difícil de desgastar, rapaziada. Compensa trabalhar como streamer? Bah, Moisés. Depende muito do que tu acha que compensa hoje. Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Quanto vocês acham que é um salário pra viver Não, ó, deixa eu refazer a pergunta. Quantos vocês acham um salário pra te poder viver bem? Dignamente. Ai, a palavra não quer sair. Me diz aí.
um salário pra poder vocês viver bem. E quando eu digo viver bem, não é vai comprar uma Ferrari, viver bem, viver bem. Vai. $20,000? Pode ser? Acho que $20,000. Eu acho $20,000. Não, $5,000 não. $5,000 não faz nada, rapaz. Tá louco? $20,000. Quando eu... Tá, deixa eu... Vou dar um... Eu fiz minha pergunta meio errada, né? Minha pergunta foi de um jeito tosca. Quando eu falo viver bem, é... Vamos lá, vou refazer. É ter um carro bom, entendeu? Não tô falando ter uma Land Rover Jericho, mas ter um carro bom. Um Jeep Renegade, é um carro bom, não é o melhor carro do mundo, mas tá longe de ser o pior. É um carro top, é um carro do valor de $100,000, que é um carro legal, entendeu? Poder ter uma casa boa, quando te der vontade de comer alguma coisa, tu vai lá e come, entendeu? Quando tu tiver vontade de comprar alguma coisa, tu vai lá e te planeja e compra. Eu acho que isso tem que ser o básico de todo cidadão mundial, entendeu? Nem tô pensando em nível Brasil. Eu acho que tinha que sair, tinha que ser o mínimo. Pelo tanto que o cara paga de imposto, tá ligado? Tem que ser o base do bagulho. Claro, não é porque o país tá do jeito que tá, né? Mas, tipo, nessas situações assim, entendeu? Tá bom. Quase me matou. Eu acho que pra viver do jeito que eu tô falando assim, uns 15, 20k. Menos que isso. Menos que isso. Se você tiver vontade de comer no streamer, faz como? Ah, aí depende do streamer. Eu é só pedir com carinho, né? Depende dos outros. Brinks. Eita, que isso. E pra viver no luxo com Land Rover e condomínio fechado, pá, Felipe. Eu não sei, eu não. Sabe, eu não sei, eu não conheço essa realidade, sabe, Felipe? Eu não conheço essa realidade. Eu tenho alguns amigos que são assim. Aí eu acho de achismo que daí tem que ganhar uns 30 mil, 40 mil pra cima. Pra cima. É, isso aí, que nem eu, olha eu, no meu caso agora. O meu carro, eu preciso colocar 4 pneus no meu carro, entendeu? 2 pneus do meu carro da frente estão bem ruim, careca, se pegar é multa, entendeu? E os dois de trás estão que nem a tua chibata, Anderson, meia bomba, tá? Tá, então vamos lá. 2 pneus muito ruim e 2 pneus que nem a chibata do Anderson. Meia bomba, tá? Eu estou pesquisando, meu carro é roda 16, entendeu? Os pneus que eu quero, assim, de um nível legal, não vou botar uns pneus Xing Ling, é R$2.600 os 4 pneus. Os 4 pneus, desculpa. Entendeu? Eu não tenho nem limite de R$2.600 no cartão de crédito, entendeu? Entendeu? Eu tô tentando aumentar o meu limite pra poder botar os pneus e tal, uma burocracia do inferno, entendeu? Com todo respeito.
Entendeu? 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 Vou ficar repetindo, entendeu? Isso, viver bem. Ah, cara, tem que botar os quatro pneus. Bah, beleza, vou me programar, vou botar os quatro pneus. Eu vou pagar, eu vou dar uma entrada e vou parcelar o resto em 30 dias. Beleza, vai ali, bota os pneus. Não aquela coisa fazer os pneus em 12 vezes, tá ligado? Não, conta quem faz isso. E eu também vou ter que fazer isso. Mas não precisar fazer isso, entendeu? Ah, vamos botar os pneus? Eu não tenho nem cartão, cara. Tem que estar pedindo cartão dos outros, irmão. Entendeu? Sacou? Não, cara, eu vou botar os pneus. Ó, esse mês não deu pra botar os pneus. Tá bom, mas mês que vem eu vou colocar os pneus. Entendeu? Assim, viver assim. Pra poder viver assim, desse jeito que eu tô falando, é 10, 15k, cara. Entendeu? Bah, eu tenho que pagar o IPVA? Beleza, bah, IPVA, vou pagar ali, me programar um pouquinho. É poxa, ninguém tem um cartão pra me emprestar aí, 2.600 eu preciso. Eu pago em umas 4 vezes. Umas 4 vezes, daí o Nandão paga. Imagina, não tem... Hã? Empresta. Aí, ó, aqui é forte, a firma é forte, ó. Entendeu? Então pra, então pra viver assim, eu acho que vai uns 15k por mês, só mais. Também não sei, né? E eu moro no Rio Grande do Sul, né? Pensa numa burocracia, não aumentar ainda, acredita? Vou atualizar a minha renda lá. Pra daí agora ver se vai dar o limite. Bah, que mão, cara. Eu só quero um cartãozinho com... Hein? Eu só quero um cartãozinho com 20k de limite pra dar o estouro, né? Não precisa muito, né, Ivan? Falei que eu te ajudo. Aí no... Mano, é melhor que no aplicativo, véio. Chega o cartão 3 dias na sua casa. Isso é aí que... eu consigo com meus 5 mil. Não consegue. Tá, boa. O Douglas falou. Vocês acham que com 5 mil dá pra viver assim? Eu faço um cálculo básico aqui, eu provo que não tem como. Eu provo que não tem como. Eu provo. Entendeu? É matemática. Pagar de casa, se você não tiver nada pra casa, tá de nada assim. Não, mas ele não vai fazer nada, ele não vai viver nada, só vai só e tipo acordar e trabalhar e ir na academia se for e voltar embora, não vai fazer mais nada, entendeu? É, isso. Entendeu? Não vai fazer mais nada. Existe. O cara que gosta de tomar uma biritinha, não vai na balada tomar uma biritinha porque é caro. O cara que gosta de, sei lá, eu, de andar de moto, que nem eu de trilha, não vai andar de moto. O cara que gosta de andar de bike vai ter uma bike boa, não vai ter uma bike boa. Entendeu? O cara que gosta de pegar uns corpinhos, né? Mas, hein? E, como é que é? Como é que é? Né? E no centro do turno de lazer não vai ir também. Não vai fazer nada, entendeu? É, não tem nada, Rafa, tá ligado? Não faz nada. Não tem filho. Entendeu? Sei lá, não vai fazer nada, só vai sobreviver, tá ligado? Aí eu. Não faz nada. Assim, não faz nada. Você não faz, mano, você não faz nada. Tu sobrevive. Ah, mano, vamos. Agora é final de semana, numa cidade lá, é 300 km daqui. Nós vamos alugar um barco, nós três, vamos dividir tudo e vamos ir, pá. Cara, vai ser uma vez a cada. Sabe? Uma vez por ano. Isso aí não é viver, cara. Isso aí, né? Entendeu? Ah, não, mas eu vivo assim com um pouco. É que ainda não te... Tu não sentiu o gostinho ainda, cara. Porque quando tu sentir o gostinho da felicidade, quando eles te derem o pirulito na boca, deixar tu dar uma lambida assim, tá ligado? Tu dá uma lambida e tira o pirulito. Oh, não, é só uma lambidinha. Aí, meu irmão, aí tu vai começar a estudar, aí tu vai querer evoluir no trabalho pra ganhar mais e pra poder fazer aquilo de novo, certeza, tá ligado? Quem é que já andou jet ski aí? Quem é que já andou jet ski? Tem alguém aqui no chat que já andou jet ski? Quem é que já andou jet ski? Aonde? Eu já dei. Ah. Quem é aqui no chat? Eu tenho... Tá, então tá. Mano, é impossível o cartão calhar, mano. É impossível o bagulho desse, tá ligado? Nossa, eu derrubei na última. Quem andou jet ski aí? Eu já. Quem não ia, quem é que gostou e falou, Dandão, eu teria um jet ski.
Mas que louco chato, hein? Quem é de vocês teria coragem de ter um, que teria vontade de ter um jet ski? Todos esses que já andaram? Todos! Mano, tu falar que, ah, cara, eu não queria ter um. Ô, cara. Opa. Eu tenho um jet, ó. Né? Ó, o Brunão. Ó, o Brunão falou aqui, ó. Eu tenho um jet. Ô, Brunão. Se eu estiver falando besteira, tu me corrija. Tá? Tá? Tá, vamos lá, o Brunão manja, então. Se eu estiver falando besteira, tu me corrija, tá, Brunão? Ô, Brunão, quanto hoje em dia, vamos ver se a rapaziada sabe, quanto é pra ter um jet ski bom, rapaziada? Que não se incomode, que tu não fique, que tu queira andar e não te incomode, tem um bagulho de qualidade. Quanto é um jet ski pra te andar no final de semana sem se incomodar? Ah, normal, né? Tu não matou, né? É só assim, ó, Ivo, senão não mato, ó. Tá ligado? Ó. É só assim, vamos ver. É só assim, ó. É só assim, ó. Senão não mato. Tá, deixa eu mutar aqui, vamos ver aqui. Vamos assistir aqui, ó. Quanto? 80 mil. Não, não dorme, não. Aqui nos Estados Unidos é 10 doletas. Não, vá, beleza, Brunão. Show! Pra te ver como aí é outra realidade, né? Mas eu tô falando a realidade do Brasil. Entendeu? Não, um Sidu aqui no... É 80 mil, cara. É 70. É 80 mil, 100 mil pra não se incomodar. 70. Pra tipo não viver em incomodação. Tá, e quanto que tu tem que ganhar pra ter um jet ski de 70, 80 mil? Você não é com 5k por mês, você vai fazer isso aí, não. Com 5k por mês não paga nem a marina e a gasolina, rapaz. É, sai fora. Paga... Que jet ski gata pra caralho, tá ligado? Falar, e aí? Vou falar o básico aqui, ó. Ó, eu moro com meus pais, tenho carro, tenho as coisas. Ó, eu gasto por mês 5 mil. Cara, rapaziada, não é hipocrisia, não é tipo assim, não é achismo, não é nada. É pra te poder ter uma vida que tu pode desfrutar dela, porque só trabalhar e pá, é foda, tá ligado? Tipo... Nando, o Luiz quer te dar um abraço. Deixa ele entrar aqui, amor. Pode entrar, terminou a play. Não, você já andou de helicóptero? Não. Não. Nunca, nunca, Alberto. Nunca dei helicóptero, nunca dei de avião nem nada. Quero andar agora. Aí, ó, o Eric chegou na... Chegou no ponto, né, Eric? 5k por mês dá pra viver mais ou menos. Dá pra sobreviver na realidade. É isso aí, concordo contigo, Eric. Em graus, número e gênero. Igual, você vai morar, por exemplo... Vamos colocar aqui. Você vai morar em São Paulo, que é um custo de vida altíssimo. Ah, eu não manjo desses bagulho aí. É, mano. Ai, que susto! Só um pouquinho. Ai, só um pouquinho. Dá um beijo de bicão pra rapaziada ver em mim, como é que é o beijo de bicão aqui em mim. Em mim, aqui, ó. Fala, e aí, seus boca de leite? Chama aí. E aí, teu boca de leite? Fala, ô... O que é que tu tem na mão aí? Tu tem... Hã? O Rei Leão. O Rei Leão? Boa. Mostra pra rapaziada ali a câmera, ó. Mostra pra aquela câmera aqui, ó. Aqui, ó. Mostra pra rapaziada o Rei Leão aí, ó. Brabo. Brabo, né? Brabo, né? O que tu tá fazendo aqui? Mamãe me trouxe daqui. Hã? Mamãe me trouxe daqui. Fala de novo, desculpa. O que tu tá fazendo aqui? O que tu veio aqui fazer? Mamãe me trouxe aqui. O Mumu? Ai... E tu brincou com o Júnior hoje? Tô com saudade de mim. Ah, você tá com saudade de mim? Muita, uhum. Muita saudade de ti. Tem duas casas. Duas casas ali, tu viu? E tu tava com saudade de mim? Sim. Muito? Muito quanto? Cinco? Então tá, então. Ah, não tinha ninguém aí, não, né? Não tinha ninguém, daqui a pouco eu tenho um bonequinho aqui. Quando é que tu vai vir dormir comigo? Pra nós dormir bem juntinho assim, e eu cair abaixando você. Quando é que tu vai vir dormir aqui pra mim dormir comigo? Cedo. Cedo? Uhum. Hoje? Amanhã? Amanhã é sexta. O que tu acha? Tu é que teu pai deixa? Deixa então. Amanhã eu vou falar pra ele. Então tu vai falar pra ele? Então tá, então. Uhum. Vai vazando agora. Vaza, vaza. Bate aí então. Cuidado. Tamo junto. Nossa, que batida forte. Foi mal, rapaziada. Tive uma visita ilustre aqui.
Dê no like, rapaziada. Só deixa eu terminar essa playzinha aqui. Ganhar um tempinho, né? Então, rapaziada, é foda, cara, tá ligado? É foda, cara. Mas, é. Viver com 5 mil reais bem. Não, mano. Tem como. Não, bem pode viver. Não, de alimentação. Não, sobreviver. Vai sobreviver, Ivan. Vai sobreviver, não, mas eu... Não, não vai. Não, pode viver 15, 20 mil por mês, Ivan. É, no mínimo 10 conto. Uhum. Quem é o Piá é o sobrinho da Jane. Foi mal, Nader. Fala, Nandão, seu boca de leite. Cheguei agora, dá uma pegada aqui, Alder. Eu tenho uma filha de 2 anos só. E a escola paga 1.000 reais e não é uma escola. Sim, sim, tô ligado, Luciano. É foda, cara. O cara brinca aí, mas. É duro, cara. Ganhou, acho que tá aqui. Rachou. Puxa o fuzil, meu querido, puxa o fuzil. Meu Deus. Ah, tá de sniper. Ó, o sniper matou ele, ó. Se tivesse de fuzil, tinha matado, ó. Tu merece morrer, tu tá ligado, né, meu parceiro? Ó, só a Stun ganhou o jogo. Errou a Stun. Só um pouquinho, já vem. Bora, eu vou puxar, já vem. Deixa eu atualizar aqui. Bora, rapaziada. No, é, de ficar de boa, isso aí. É, teus. Valeu. Fala, Fabrício. Boa, Amandio. Obrigado, Amandião. Obrigado pelas 15 estrelas. Tamo junto, Amandião, seu boca de leite. Rapaziada que não deixou o like, rapaziada, deixa o like aí, o compartilhamento. O compartilhamento é muito importante. Valeu, hein, Amandio. Obrigado, meu querido. Arma Guerra. Pai, eu não tenho Lodos, mas se quiser eu te mostro aqui. Tem que fazer o Lodos ali. Aqui, ó, meu querido. Arma Guerra. Vou te mandar, mostrar aqui, ó, boca de leite. Salva aí. Atualizou o jogo? Sim, Moto Moto Killer. Uma bosta, não mudou nada. Manda um salve pra Fortaleza, Nandão. Um salve pra rapaziada de Fortaleza aí. É nóis. Imagina quem ganha 2 mil. É foda, cara. Imagina quem ganha 1.000. Imagina quem ganha 500. Ô, cara, o bagulho é muito louco, cara. Mano. Ô, Lineker. Claro. Graças a Deus. Sim. Independente de qualquer coisa, você é comprometido. Por isso você está colhendo os frutos do seu esforço. Ai, que lindo, né? Você merece, sou seu fã. Ai, tamo junto, Lineker. Valeu, Lineker. Rapaziada aí, braba. Tamo junto, Lineker. É, aqui eu abri mão de muita coisa, assim, né, Lineker? Dei sorte também. Cara, é foda, cara. Eu, rapaziada, não adianta. Meu horário é da uma... Meu horário é da uma às três e das sete ali até a meia-noite. Depende de como tá rolando a planeta, até as 11. Mas é isso aí, é todo dia isso aí. Pra mim não abrir live, rapaziada, é porque aconteceu alguma coisa, tá ligado? Não é porque, ah, hoje eu tenho que cortar o cabelo, vou dar um exemplo. Ah, hoje eu tenho que, sei lá, cara, tem que ir na academia, não. O tempo é o tempo, claro. Bato sem net, eu tô ruim. Alguém da família, alguma coisa, sabe, assim, sei lá, alguma coisa aconteceu. Aí beleza, tá ligado? Mas fora isso, rapaziada. É, brau. Não tem, tipo, ah, vou passear, não. Um tempo depois, entendeu? Ah, vou comprar uma moto nova, vou lá olhar a moto. Não, entendeu? É o tempo, é o tempo, o bagulho é o bagulho. Bora. Obrigado, Lineker. Imagina quem ganha 105 euros em um dia como o Neymar. 105 mil euros. Ah, Brasil, né? Mas daí é o Neymar, né? Nem todo mundo é o Neymar, né? Pá, né? É foda, tá ligado? Aí o Neymar tá estourado, pô de rico. Aí o Neymar saiu pra balada ontem. Jogou mal. Aí os caras vão criticar ele. Aí tá, ó. Né? Ele tá cagando, entendeu? Eu já mando... Eu, do jeito que eu sou, com o temperamento que eu tenho, eu já mando tomar no toba. Foda-se, entendeu? Entendeu? Vou curtir a vida é uma só e vral. E aí, Diogo? Ah, não grita, desculpa. Quais as metas? É tu dar uma pegada na minha chibata aqui. Não, é o tempo, Alex. O bagulho é o tempo, cara. Não, não tem. Ô, Alex, e não adianta, cara. Não adianta. Eu sou assim, tá ligado? E não adianta, eu posso estar ganhando 1.000, 5.000, 10.000, 20.000, 30.000, 50.000, 1.000.000. Até eu me aposentar é o tempo, cara. O tempo é o tempo, depois as outras coisas, claro, né? Alguns, né? Como eu falei, há algumas coisas ali que tem que se levar em consideração. Bah, tô passando mal, não tem, né?
Mas fora isso, meu garoto, é vral, é pau na boneca, né? Que fuzil que eu tô usando? STG, Eric, exclamação STG, se tu quiser saber. Nandão, baixei o Warzone no PC, mas não consigo jogar com minha conta do PS4, tô fudido, cara. Meu Deus, consegue me ajudar? Bah. E aí, Ivo? Tem que ir lá no site da Activision, linkar a conta da PSN que você tinha lá com a conta da Baronet. E aí você vai ter todos os seus itens de lá aqui, entendeu? Bah, João, olha. Tá. De novo, vai lá no link da Activision, né? Linka a tua conta do PS4 com a da Baronet, porque agora como tu vai jogar no PC, tu vai jogar na Baronet, tu não vai jogar no bagulho do PC, do Play, né? E daí dá todas essas coisas lá, verdade, boa, boa ideia, aí ó, é isso sim. Chorei, eita, salve Nanão, cheguei na parada só pelo, só pela boa. Fala tu, boca de leite, a boa tu dá pra pegar na minha bermuda aqui. Salve Rodolfo, amanhã eu vou fazer curativo de novo, minha mãe Claricilda deu dinheiro, minha mãe, boa, eu amo ela, boa Cláudio, é isso aí, tem que amar a mamãe mesmo, pronto, boa. Fala Thiago. Hoje vai ter um bandido no Jornal Nacional. É, não sei qual que é dele. Qual que é? Quem é que vai estar lá? Não, como assim, cara? Vai ser da cadeia o... Vai ser da cadeia a entrevista? Porque, né? Crime, bandido, cadeia. Ah, não, capaz, não posso falar sobre isso. Vai. Brinks. Bora. Pulei na gana. Mano, a gás... Pode vazar, pode cair pra frente, não, pode cair pra frente, vou cair pra frente do barraquinho aqui. Olha, como é que não, eu, tá. Ah, embaixo de ti, tô indo. Tem outro caindo aí em cima de ti, hoje. Não? Olha que barulhido. Quer um colete? Pega aqui. Anti-inimigo ativo. Tô vendo, na janela do H aqui, mira nós. Eu não consigo fazer essa travessia aí. Vou dar um luteadinho aqui, rapidão. É dois, ó, pelo menos. Tá, tô bem agora, pra nós meter o louco. Vou ganhar esse cara. Eu tenho uma concussão. Tá em cima? Aham. Um tá embaixo. Cadê o parkour aqui, ó, vem. Não, aqui, tá na escada dois. É da escada. Eu tenho a concussão, calma. Subiu. Calma aí, vou jogar aqui. O outro tá ali, fodeu. Subiu meu colega. Não dá. Ele não relou, cara, ainda. Acertei. Hã? Eu vou fazer o parkour, tá? Aham, eu vou fazer o parkour. Deve estar os dois erguidos já. Olho aberto. Equipe inimiga rastreando sua localização. Armamento indo pra sua direção. O gás está bem na sua cola. Isso, joga uma bomba lá. Isso, boa. Um derrubei um, não sei cadê o outro. O outro tava aqui. Boa. Tá, esse cartão loadout, Aiva. Cartão de loadout, pode pegar isso. Pegar daquela caixa pro loadout. Não. Não, essa arma que eu tô, tá de loadout aqui. Não, mas a arma que o cara tava ali não tava não. Caiu um cara no loadout agora. Eu vou tentar ir agora. Tá, tô contigo, tá? Já me viu. Ah, tu tá morto. Eu vou... É, não. Eu vou voltar e te compro aqui, não dá pra saber assim. Rapaziada, eu não quero ficar falando nesse assunto aí, tá? A única coisa, só vou falar uma vez e vou falar... Não vou ficar nesse papo aí de novo, só vou falar uma coisa. Que lugar... Eu não, também não... Eu vou falar, na verdade, duas coisas, tá? Só um pouquinho. Eu só vou falar duas coisas, tá? Eu não vou me opor
em quem tá certo, quem tá errado, quem... A partido político, eu não vou falar nada, mas só vou falar duas coisas. Eu sou a favor de lá dentro da cadeia e, ó, e jogar de Rancete, ó. Ó a Rancete aqui, ó. Eu só vou falar isso. Mas eu não vou falar em quem eu sou a favor e em quem não. Não pode, não pode. Isso aí é... Tá ligado? Não, não vou falar isso aí. Não, não. O quê? Não tô falando nada demais aqui. Como assim, cara? Agora não pode gostar da Rancete ali. Ué, que papo é esse, cara? Que papo é esse, cara? Não, mas... Não pode mais... Vai gostar de... Tá, ô Ivan, vou resumir, ô Ivan. Vou dar um exemplo, tá? Ó, vou dar um exemplo racional, tá? Não vai... Porque tem uma pessoa racional. Digamos que tu chega em casa, tá? E tu abre a porta da tua casa, não tem mais TV, nem tem os tênis no guarda-roupa, não tem mais nada, nem mais nada, mais nada, entendeu? E tu chegou lá no teu AP, não tem mais nada. Opa! Ó, não precisava ter finalizado aquele cara ali, né? Então, ó, o tempo que eu parei finalizando, o outro não tinha matado, vamos ver. Aham, ó. Tá, levaram tudo. Aí tu chegou, a polícia prendeu. Onde é que esse cara tem que ir parar? Na cadeira. Ah, então tá, beleza. O Ivan já respondeu a minha pergunta. Bom, já não vou falar mais nada, tá respondido. Ivan respondeu, o Ivan respondeu a pergunta. Aqui no Brasil teve aquelas coisas que teve no resto do mundo? Não sei. Assim, de cortar a mão, entendeu? Ah, tem lugar aqui. Tem um lugar que tem execução, eu acho que é da Indonésia, não sei onde é que é, que os caras executam o cara e a bala, tá ligado, foi gasta, né, de fuzil, é mandado pra família, que a família paga o custo. Bah, foda, né? Ah, porra. Entendeu? Eu vou até falar um bagulho pra vocês. Cara, eu independente de quem ganhar as eleições, eu tô feliz. Tá? Eu tô feliz. Eu até feio que eu falar, mas a verdade é que pra mim, eu, Fernando Gabriel Kert, pro meu. Eu, Fernando Gabriel Kert, pro meu emprego, entendeu? Pro meu emprego, do jeito que tá as coisas, eu, pensando em mim, entendeu? Pensando em mim, que eu não devo pensar só em mim, eu devo pensar como um todo. O que mais fuder o país, pra mim tá melhor. Entendeu? É feio falar isso aí? É. É certo isso? Não. Mas eu, particularmente pra mim, o que mais fuder com o país, pra mim é melhor. Vai, tudo vai ficar mais caro, o dólar vai subir, o povo vai ficar desempregado, vai ficar em casa. É até feio falar um bagulho desse aqui, tá ligado? Só que, mano, só que pra mim é a tua, tá ligado? Morri, tinha dois. Tinha dois. Entendeu? É até feio falar isso aí. Mas é a real, eu não vou mentir, tá ligado? Que aqui eu falo. Ah, e o Ivan que puxa. Tem que me chamar. Né? Só não grita, desculpa. Entendeu? É feio, vai dizer que não é feio, Watson. Vai dizer que não é feio. É horrível isso aí, mas é real. Só que se tu falar assim, ó, Nandão, tu prefere que quem ganhe? O cara que vai fuder com tudo o resto, mas vai te beneficiar? Ou o cara que vai botar as coisas no lugar pra ti não vai ser tão bom, mas vai ser melhor pro bom em geral? Eu quero pro cara que seja bom em geral, né? Porque a longo prazo daí vai ser melhor, entendeu? Mas na tua é tu. Oi, Boca. Me chama aí, eu morri bem na hora que tu saiu, o cara me viu dois caras ligando. Fiquei sabendo que vão regularizar as mídias, as pessoas fazem live, vão pagar imposto. Ô, Fredo. Pô, ah, não. Para. Ô, Fredo. Tu tá ramelando aqui, ó. Me chama Ivan. Ô, Alfredo. Tu tá ramelando aqui, ó, Alfredo. Se eu pagar imposto é porque eu tô ganhando, Alfredo. Entendeu, ô, Fredão? Vai, tu paga muito imposto. É porque tu tá faturando, né, meu parceiro? Esse dia eu não vou falar qual streamer aqui que eu conheço, que é da minha família, eu não vou falar. Mas tava chorando aqui em pagar 3 mil de imposto. Meu parceiro, se tu tá pagando 3 conto de imposto, né? É porque o bagulho tá pingando, né? Oxe, mas daí, ô, Alfredo, aí não dá assim, cara. Porra.
Não, não, Marcelo, não. Tá, ó, agora vou dar uma aula aqui pro Marcelo. Tá, vamos lá, vamos lá. Que ideia burra de ti, mano. Ó, vou ler a mensagem. Seu ganho aumenta, mas todos os seus custos em diferentes lados vão aumentar também. Tá, então vamos lá. Ô, Marcelo, quanto que tu paga o litro da gasolina comum aí na tua cidade? Vai, quanto que tu paga, Marcelo? Hein? Quanto? Quanto, Marcelo? Fala pra mim. Quanto? Rapaziada, fala aí o estado, tipo, bota o estado barra o preço da gasolina comum. Bota aí, geral, quero ver. Vou provar o bagulho pro Marcelo aqui. Vamos. Bora. Vai lá, Marcelão. Dê no like. Não, não, dólar não conta. Nós moramos no Brasil. 5,50, 5,59, 5 reais. Nossa, lá no Acre. Puta que pariu, os acreanos estão fodidos, hein? Tá, 6,15, Pará. Meu Deus, o cara do Pará tá fodido. Tá. 6,26, 4,98. Ó, bah, que legal, Santa Catarina. Puta, bah, rapaziada, mas no Rio Grande do Sul tá bom aqui, hein? Puta que pariu, mas oh, então o Rio Grande do Sul tá bom. Então o cara que ganha 10 mil reais, vou dar um exemplo, e mora no Acre, ele tem uma vida, por causa do custo de vida que é mais alto, ele tem, digamos, uma vida mais fodida, né? Do que aquele cara que ganha os 10 mil que mora, tipo, em Santa Catarina, que a gasolina é barata, que a comida é mais barata. O meu pensamento tá certo ou tá errado? Hein, rapaziada? Hein? O meu pensamento tá certo ou tá errado? Diz que morar no... Onde é que é o custo de vida mais barato do Brasil? Onde é que é? Eu tô certo ou tô errado, então? Hein? Tá... Meu raciocínio. Hein? Outra pergunta que eu quero fazer. Vamos ver os entendedores de economista. Hoje em dia, o dólar é 5 reais, correto? O dólar é 5 reais, o litro da gasolina é 5 reais o litro e o dólar é 5 e pouca. Se um dólar fosse para 10 reais, quanto que vocês acham que ia ser o litro da gasolina? Eu ia dobrar para 10 reais o litro? É isso? Hein? Essa é a lógica ou não? Que eu tô falando besteira. Não, ia subir pra 10 conto, pô, porque aí o barril do petróleo é cotado em dólar, né? Sim, é isso aí? É. Use esse tempo pra treinar, a gente vai mobilizar logo. Claro, acompanha o preço, então tá. Então deixa eu fazer um cálculo, digamos que eu pagasse tudo mais caro, mas meu salário dobrasse. Puta que pariu. Ah, eu não posso... Sim, coisa, lógico, tá certo. Tem coisa que não vai aumentar. Tipo assim, claro que não. De negócio, o governo faz incentivo. Tipo, produção nacional, tipo, comida. Sim, né, não vai aumentar tanto assim. Não vai aumentar na proporção do dólar, correto, rapaziada, ou tá errado? Ou se o dólar subir pra 10 reais, tudo, gasolina, comida, tudo, roupa, tudo sobe na proporção igual ou não sobe na proporção igual? O que vocês acham? Hein? O que vocês acham? Sobe na proporção igual ou não sobe na proporção igual? Hein? Essa pergunta é interessante. Não, tudo na proporção... Não, ó, presta atenção, rapaziada. Vocês não estão entendendo. Quando eu digo tudo, é na proporção. Tudo que a gente usa para sobreviver, para viver, tudo é na proporção do dólar. Tipo assim, se subiu o dólar, dobrou o dólar. Tudo que a gente utiliza para viver vai subir o dobro. Digamos assim, um quilo do frango aqui no Rio Grande do Sul, do peito de frango é R$22.
vai pra R$44 se dobrar o dólar, certeza ou não? Não, Nando, não vai. Por algum motivo. Subiu o dólar, dobrou o dólar, mas o preço do frango não chega a dobrar para R$44. Vai ficar em R$32, vou dar um exemplo. Claro que não, eu não entendo, eu estou perguntando. Eu estou perguntando, entendeu? Eu não manjo de economia, eu não sei de nada. Mas ele mal sei fazer live, muito porcamente ainda. Não, não sobe não. Então, pra mim, se dobrar o... Tá, não sobe na mesma proporção. Então, pra mim, Fernando Gabriel quer se dobrar o dólar, pra mim é lucro. Entendeu? Não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer. Então, pra mim, eu pensando que nem um pau no rabo, pra mim é bom, então. Pensando que nem um trouxa que pensa só no rabo dele, pra mim, se dobrar o dólar, pra mim é bom. Muito bom, tô rico. Brinks, bora. Bora, vou cair no H aqui, vem. Tem cara aqui. Inimigo aqui comigo. Nossa, o cara caiu em cima do MSTG, cara. Não vem. O cara tá muito bem armado. Boas-vindas ao Gulag. Você vai ser livre se sobreviver. Entendi. Ganhe essa luta para conseguir voltar para a linha de frente. Se perder, já era. Está na hora, soldado. Acaba com eles. Tô voltando aí, vão. Tem cara aqui. Tá boa. Mas o H tá aqui. Tá, eu vou cair no H contigo aí na onde a gente cai sim. Nossa, muita gente ali, tu viu? Nossa, sim. Aqui, ó. Eu vou ficar duro, Esperar que ele se movimentar e matar o que quis me mexer. E sabota esse cara aí, tá com de vida, boa. Outro saiu por trás, o Maroso, matei, boa. Porra, viado. Porra, desculpa, cara. Facebook. Tá, tem mais, tá? Carregando arma. Do lado aqui, onde eu tô olhando, isso. Pra onde é que tu tá olhando mesmo? É aí. Já vi na minha frente. Na segunda casa. Segunda casa aqui. Eu arrumo do muro. Boa, cara. Tô indo com... Em cima do muro lá, ó. Tomou branco, azul, derrubei, o outro não sei. Não sei, tá? Tô sem colete, tô indo contigo. Tu viu, das costas. Boa, tá, preciso de colete. Ah, esse cara deu uma geminha, falou assim, ó. Ó, cara de colete aqui. Ó, pega aí, ó. Ah, não tá pra comprar nada, Ivan. Ivan, na real... Eu comprei um ataque aéreo, tá? Na garagem. Ó, veio. Já foi, tá? Puta, eu tô com um ataque aéreo, que a gente vai precisar pra avaliar essa travessia aí? Cai no avião. No avião, tá. Tô aberto aqui, ó. Não dá, não. Tu tá solo aí. Tá solo. Tá, lá. Mano, vou atolar esse cara aqui, né? Onde é que eles estão? Tá aqui não, tá no aberto aqui. Aham, na caixa ali. Eita. É? Não ergueu, né? Colocaram a mina. Tá, vamos. Tá, me pega aqui um no Lodos. Foda. Tá, tá em cima, aham. Um de vida. Tá, agora só esse aqui comigo. Em cima de mim, tá? Foi, grudou. Que isso, mano? Que isso, mano? Up. O
cara de AMP. De AMP, o que que é AMP? Voltou, voltou no loot. Tá. Eu matei ali no L. Uhum. O que bateu o cara tava de AMP. Eu acho que ele quis falar UMP, sei lá. AMP é foda. Bora. Tenta. Tá. Meu Deus, você é louco. Tá. Eu desci aqui. Tá aí, saboadíssimo. Saboadíssimo foi. Vante? Voltei. Já deixei de analógico. Já. Não, comprei um céu, foi mão. Também. Nando, tu usa Cronos? Ainda não, mas vou usar, se Deus quiser, tô guardando. Tá 1.200, tô guardando, rapaziada. Vou fazer uma vaquinha, Nandão, de Cronos, pra mostrar como é que é o Cronos. O que, que vocês acham? Só pro Nandão mostrar como é que é na live e testar e dizer como é que é e a experiência. Vamos, o que, que vocês acham? É conteúdo, né? É. Eu vou jogar um ataque ali. Não, joguei um ataque, não. Um de vida, joguei um ataque ali, não vou... Um saiu por trás, ó. Outro, ó. Um de vida. Tá, derrubou aquele ali. Tá. Não era. Foi, humilhado. Tá. Mas tem mais. Boa. Droga. Ó. Tô com um balão portátil aqui. Vou pegar aquelas caixas que estão aqui, ó. Tá? Só pra. Ah, essa dali é a caixa de loot, né? Não sei. A roxa. De loot? Como assim? De caixa que dá... Não, da loja. Deu a loja aqui. Essa aqui, vamos ver. Aham! Vai, Ivan! Dá o loadout, Ivan! Vai, é meta esse bagulho aí, Ivan! Bah, pode crer, cara. Pode crer, Ivan. Entendeu a loja? A loja? Aham, sim, boa. O Ivan vai fazer um curso intensivo de como configurar o Cronos. O Ivan é isso aí, rapaziada. Eu tô com lojinha aqui, vou jogar aqui, ó. Aí, usei a seringa. É, achei que era. Mas eu tô de reabastecer. É porque tem dinheiro. Fica tudo. Dois, ó. Um é PQD, eu acho, hein. Vai. Vamos matar esse curto aí. Pode ir, vai bem perto. Ele tá do teu lado aí, mano. Caralho, esse cara que foi. Ó, no meio do nada ali, ó. De gol, é dois. Aí, agora não sei o que eu faço. Comigo. Calma aí, tô indo. Morri das costas, sabia, né? Não dá, Ivan. Não posso sair correndo assim pra te ajudar, tá ligado? Não dá nessa situação quando tem gosto, então é, o cara tem que se virar, né? Porque daí o cara. Que nem tinha dois caras ali, daí o cara sai correndo. É que nem tu falou aquele dia, tá ligado? É, não dá. É cada um por si, porque ali eu fui só uma mina. Rapaziada, dê no like, hein, rapaziada, outra coisa. O Facebook, rapaziada, ele tá dropando 75 estrelinhas, tá? Quem quiser ajudar o Nandão aí, rapaziada, clica no ícone da 75 embaixo e vê se tu não tem 75 pra mandar pro Nandão aí. É, rapaziada, a gente brinca aí, mas é uns papo bem foda mesmo, tá ligado? É uns papo bem foda mesmo, mano. E é umas situações assim, bem, sabe, bem complicadas da vida mesmo.
Opa! Valeu, Cleiton. Obrigado, Caio. Rapaziada, eu vou agradecer a Gisela, tá? No intervalo, beleza? Aquela subiguinha ali é fenomenal, né? Naquele bagulho, né? Até todo mundo manjar, depois daí... É, aí depois todo mundo vai abrindo pré-fire ali. É, mas, eu... mas até não manjar, nós vamos... Não dá. Olha aí. Eu vou dar uma banda e vou voltar ali pra ver qual é que é. Não. Aquele vinho dá pra me matar, assim, ratear assim. Eles estão tomando lá, Ivan. Aham, estão vindo lá no galpão azul lá. Lá na frente. Cara, eu não tô com a melhor arma do mundo, mas eu ratear o mato. Tá, não, fica. Falou, faz a coisa boa, coisa boa. Deixa eu me concentrar aqui que. Aqui, ó. Uhum. Jogaram um Vant, tá? Cara, não acho que ele vazar. Olha lá, ele pingando lá. Vamos indo. Ah, tô vendo, subindo o morro um ali, ó. Não tem arma nenhuma, tá? É, tá, mas deve ter aí. Vou encher. Cara, ah não, isso aí não dá dinheiro, né? Vai, eu mato ali. Se eu chegar um pouco mais perto, eu mato os caras. Se eu puder apoiar, eu já mato um agora. Já tá bem aqui, ó. Uhum. Agora é pra valer. Tô armado. Ah, jogou o Vant, não tô não. B1. Me salvou, hein. Ô, tá junto, tá? Mas tá. Foi. Tô aí, comprando. Ah, tiador, né? Que play, mano. Era um fuzil. Tá safe, hein? Suave, né? Aham. Uhum. É das costas, é do forte lá, tá ligado? Uhum. Essa arma aqui diz que tá meta, vamos ver. Lolololo. Vou no dentista agora, 3:30. Vou lá fazer do orçamento para botar do porcelanato. Ah não, é porcelana. Não, duo versus duo. Tá me ouvindo, hein, Ivan? Perguntou, tá mutando? Não, tá só. Botar o porcelanato, rapaziada. Bianco Gres? Hã? Vai botar o Bianco Grezo, porcelanato? Que porra é essa? Ah, é, não manjo. Não manjo de obra. Só sei o que é tigre e a manco, tá ligado? Só da parte hidráulica. Só da parte hidráulica. Manco! Ó, pedir uma caixa aqui, vamos ali. Tem Bianco Grezo. Aonde? Onde? Vou. Não, eu acho que vou de balão, quem tu acha? Tô vendo, é os dois lá. Uhum. Não, vamos até a IDAP, acho que é mais fácil, né? Senão eles vão escutar o... Vai por lente? Não.
Não é lente, é outro nome, né? Não sei qual. Se, pelo menos não é lente pelo que eu conheço, né? Não é o que desgasta, não. É, é o que desgasta. Uhum. Aqui, ó, na direita ali, ó. É meta, é meta, é meta, arma aqui. Bora, pode. Pode ir, pode ir, pode upar, pode upar, pode upar. Aqui, ó, pega isso aqui. Pega aqui, pega isso aqui, bora upar. Opa, opa. Pode upar. Joga as armas aí, BTV. Joga, pode jogar. Pode upar, pode upar. Vou jogar meu Vant. Conhecimento a caminho na minha pode. Posição. Pode, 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 pode upar essa arma aí. Ah, vou pedir alguém, vai ter que upar pra mim. Ah, não, deu de carregar com essa arma aí. Eu não tenho ela upada toda. Eu tenho ela. Eu tenho ela level 45. Não, não, pode upar, pode upar. Ele tá perdendo tempo, atenção. É dois, tá? É dois, esse aí tá de gosto pra mim. Aham. Zona segura realocada. Tu que jogou o ataque, hein? Nossa, dentro da casa. Eu dentro da casa. Vou tá lá, mano. Agora negar. Mata. Ah, aqui, já vi. Aham. Tô safe, ali mesmo, no azul, tá? Não, mata ele na bala, ele tá. Não... Ah, correu. Tirou essa arma aí? Morri. Meu, tem mais lá na frente, ó. Ah, eu morri, morri. Morri, morri, morri. O Marroso perde meu curve de sniper, tá? Não, esse sniper aí. Ah lá, ah lá. É dois, tá? Dado de um, tô de mão dada ali. Bora! Foi um. É gratuito, aham, uhum, gratuito. Boa, vou cair contigo aí, tá? Boa, boa, vou cair aí. Show. Nossas portas aqui, ó. Ah, não, vou. Tá, tá, já. Vant inimigo ativo, tá? Tô indo aí contigo. Uhum. Tá, tô indo aí. Pegou o balão, pegou um balão. Uhum. É os dois, é do dia, são de. Tô vindo na maldade. Ai. Os caras se posicionaram, eu voltei, eu tô muito mal posicionado, tá? Tá no telhado ali. Boa. Tô indo contigo agora. Uhum. Não, não, pode essa arma aí, tu com a tua qual. Poupa, né? Poupa, né? Poupa, né? Uhum, uhum, imaginei. Pode pôr. Demora pra carregar, mas é bastante bala e dá pra. Não, não, poupa aí. Meta do meta. Pode upar. Vamos ali pegar um Vant, ó. O loadout vai cair agora. Tô de bolsão aqui, se quiser. Vou de colete. Tô de colete, né? Se quiser dropar o dinheiro, pode dropar que eu pego. Missão de conhecimento listada. Vamos de ca... Também, também, também. Dá pra cair de balão lá na... Tem que upar essa arma. Não, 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 eu tô desarmado. Eu, pode ir, se você quiser. Eu tenho que cair no loadout. Eu tô desarmado, eu tô com arma muito no cocô. Ah, mas eles tão... Ah, então tá, vou contigo, tô contigo. Aham, uhum, pode ficar tranquilo. Nossa, é muita gente ali, ó. Ó, eles estão descendo, ó. Tu viu, mano? Isso, vai dando bala aí, aham. Uhum. Eles estão trocando com outros, cara. Eu atirei nesse aqui. Tá. Boa. Ó, lá na lojinha, ó. Uhum, uhum. Tá. Ah, eu vou pegar essa casinha aqui, ó. Que eles estão. Tá, eu tô nessa. Eu vou ficar aqui. Se eu conseguir derrubar algum de. Tá, então vamos aonde? Na
varanda. É doido, esse embaçado. Pegou um ataque em mim. Ah, não, não, mano. Caí no ataque. Não, mas tocando em botelão, meu filho. Não dá, nível, o bagulho é forte demais, né? Boa. Podia ter me comprado ali, ó. Era eu contra ele. Não, não, podia ter me comprado. Eles me rusharam em. Eu não vi que era eu contra ele. Eu também não. Eu vou bem. Mas tá assim, você tá muito alto no controle, ó. Ali tu. O meu não é assim, não, o meu. Controle, ah, tá, não. Ah, tá, achei que tá. Tô te vendo aqui. Ah, tá. Então tá, já vem. Se tu tá no controle, tinha ganho essa play. Essa. Tempo. Tá, já vem, pera aí. Bora, rapaziada. Rapaziada, dê no like. Opa! Rapaziada, seguinte, ó. Ô, Caio, obrigado. Obrigado, Caio. Obrigado, Cleiton. Rapaziada, é o seguinte, ó. Vou fazer um pix agora de 100 contos só pra quem tá no chat, tá? Como é que faz pra participar, rapaziada? É só deixar o like nesse comentário que eu vou fazer aqui agora, ó. Acabei de fazer um comentário. Só deixar o like nesse comentário aqui, ó. É agora, só pra quem tá aí. Fixei ele, tá, esse comentário aqui, que arma é aquela, STG e a guerra. Ah, é arma rambão, né? Entendeu? Não, tô jogando com o Ivan, cara, tô jogando com o Nine, não. Só que eu não tenho a loupada. Como é que... Ô, Ivan, como é que é o nome daquela arma lá? É, hein, Ivan, sabe dizer? Não, Ivan, não tá. Alguém, como é que é o nome daquela arma ali, rapaziada, do cara? Qual que é? Ela é do Vanguard, né? É aqui, ó, a UGM-8. UGM-8. Só que eu não tenho loadout, eu não vou upar level 28, só se alguém fazer a mão pra mim. Tá, vamos lá, então. Vamos lá, rapaziada. Opa, UGM, eu não tenho loupado, vamos. Quanto tem aqui? Vou botar 43, foda-se. Quem ia participar, participar, e quem não participar, não participa mais. 43, calma aí. Ah, não, botei errado. 43 milhantes, vamos ver aqui. Vamos ver. Alerta, não, não é. Não, aqui, ó, 43, bora. 43, vamos lá. 43. Vamos ver. 43 e 1. É um número 26, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, Marquinhos. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 no Gustavo. 18, 18. Cadê o Gustavo? 18. 18. 19, 20, 21, 22. 22. 23, 24, 25. 26. Sandro DK, cadê o Sandro DK? Cadê tu? Ah, não, cara, fiz besteira. Cadê o Sandro DK? Sandro DK, cadê você? Diz aí, Sandro, um número de 1 a 10. Sandro DK. Só um pouquinho, rapaziada. Cadê ele? Ô, brabo. Só um pouquinho, deixa eu abrir o jogo aqui e mutar o volume. Cadê o Sandro DK? Bora, Sandro. Cadê o Sandro DK? Que me mama de que nem o Jová. Não, brinca, que isso. Cadê o Sandro DK? Cadê você? Sandro, cadê você? Fala comigo, Sandro. Só um pouquinho, rapaziada. Fechei o chat sem querer ali. Cadê o Sandro DK? Cadê? Eita, só um pouquinho, rapaziada. Eita, cadê o Sandro DK? Pronto, voltei. Cadê o Sandro? Cadê o Sandro DK? Cadê, cadê? Cadê o Sandro DK? Cadê o Sandro DK? Fala, meu querido. Cadê você, Sandro? Fala comigo.
Qual é a meta? A meta, eu acho que é o GM, mas eu não tenho a loupada. Agora que eu abri o coisa de novo, sorteia outro? Não, não, é o Sandro e o DK. Cadê o Sandro? Bora. Cadê você, Sandro e o DK? Ele saiu da live? Não, se ele não estiver aí... Aí na, no próximo... Na, no próximo... intervalo, a gente vai de novo. Cadê? Tá em Nárnia. Dole uma! Não quer não. Dole duas! Dole três! Tá, não apareceu o brilhante. Deixa eu terminar aqui, eu faço de novo. Voltei. Vai, achei que tá no controle. Tá no controle. Tinha levado aqueles dois carros pra saber? Tá, mano, tô com aquela confiança, tá ligado? Sim, não, tá ligado? Tem que praticar. Ele não quer, eu quero. Ai, ai. Sim, eu tô ligado. No controle aqui, tá ligado? Aí eu estrago a play também, tá ligado? Sim, eu tô ligado. É que tu quer... Sim, sim, eu te entendo. Ah, eu não quero começar a jogar, tipo, com vocês em live assim. Sim, é ruim, né? E eu jogando mal, tá ligado? É que nós não carrega nós mesmo, né? Imagina carregar tudo aí, né? Brinks, bora. Nossa, ali, velho. Ô, Nando, se eu tô com uma faca ali... Tinha matado ele, já tinha finalizado aquele, só se preocupava com o outro. Já tinha finalizado aquele, já era. Uhum. Eu tinha ganho a play. Tô ligado. Nando, salve, não sou teu fã. Onde assistir a primeira live de COD, meu amigo, aqui no canal? Eu nem sei... Não, acho que já eles apagam, eu acho. Nando, como pode pagar 75 do Face que você falou? Ah, quero agradecer, né, o Clailson e o Caio. Obrigado pelas 75 estrelas. Tu vai no ícone da estrela lá direito embaixo ali, sabe? Entendeu? E vê se tu não tem 75 estrelinhas. Outra coisa, rapaziada. Quem quiser virar apoiador e ajudar o Nandão, tu vira apoiador, tu entra no grupo do Zap, tu concorre a uma roleta agora, a roleta do Nando. Entendeu? Entra na roda do Nando. Entra na roda do Nando agora. Olha, rapaziada. R$9,90. Mais barato do que um X-salado. Nossa, X-salado R$9,90. Eu tava virado num... Ó, inimigo entrando na... Abriu a porta, vai nós aí, ó. Tô desarmado. Tô armado. Tá. Uhum. Aqui. Tem uma cara aqui comigo, tá? Eu vou ver se eu matei ele. Resolvi. Vou estar aqui do meu lado. Ah, então. Baixo. Cara. Era dois aí, né? Era um? Não, era outro. Cara, pinei. Vai ser livre de sobreviver. E aí, Alvin? Fala, meu querido! Brabo! Se prepara. Opa! Valeu! Ó, ele tá aí, ó. Cadê o Sandro? Tá aí, Sandro? Tá aí, Sandro? Fala um número de 1 a 10 aí. Cara... Nossa, irmão. Sandro, fala, Sandro. Obrigado. Fala, Sandro, obrigado pelas 25 inteirinhas. Fala um número de 1 a 10 aí, Sandro. Valeu, Sandrão. Boa tarde, Rodrigo. Bora, uhul. Fala, Sandrão. Fala um número de 1 a 10 aí. Bora, Sandro. Joguei mal. Ô, cara, o Gulag tá bugado o som ali, cara. Não, tô escutando tudo de lá de cima também. Acho que o cara tá do meu lado no Gulag. Ele não arrumando. Cadê o Sandro? O Sandro não tá aí, cara. Parabéns pra mim, um ano seguindo. Eita, quem é que foi? Valeu, Juninho. Tamo junto. Boa! Aí sim, hein? Brabo! Ô, Luizão! Obrigado! Obrigado, Luiz! Obrigado pelas 30 estrelas! Tamo junto, tá, Luizão? Sandro, obrigado! Tamo junto, rapaziada! O que que acontece, rapaziada? Vocês virando apoiador, eu mandando 250 estrelas pro Nandão. Não tem 75, é aleatório, Luiz. Normalmente é 75. Vocês virando apoiador, quem quiser virar apoiador, R$9,90. As camisas chegam hoje, tá? Amanhã a gente já tá enviando a primeira leva de camisa, já tem 5 ou 6 ganhador.
tu ganhando, tu virando apoiador do Nando ou mandando 256, tem direito de eu girar tua roda. Não, falando certo, tem direito de girar a roda no Nando. Caindo aqui na setinha, ó. Caindo aqui na setinha, tu ganha uma camiseta personalizada do Nando, né? Frete grátis, né? Claro, tirando aquelas regiões lá do Acre, Amazônia, daí tu paga o frete, né, vagabundo? Eu não vou pagar 100 conto de frete pra ti, tá? Clica aqui quantas vezes, ó, tu quiser e gira a roleta do Nando. Caindo aqui em cima, tu ganha uma camisa, ó. Já não ia ganhar, já ia mamar, já ia perder, né? Então, ajuda o Nando aí a virar apoiador. Ajuda o Nandão na live e Vral. Manda a minha, bebê. Tu foi ganhador, né, Robson? Uhum, vai ser enviado sexta-feira. As camisas, a gente vai lá buscar as camisas agora. Daqui a pouco tá aí. É capaz de vocês já virem essa live aqui agora. Ela foi lá buscar. Obrigado, hein, Luiz. Obrigado, Sandro. O Sandro não quer falar um número de 0 a 10. É pra não matar o cara. Deixa eu mudar a skin. Já joguei demais com essa skin aqui. Deixa eu botar outra skin do passe. Vamos ver se tem aqui outra skin do passe. Skin de quem? Skin para Holland. Ó, o Holland. O que o Ivan mais gosta. A rola. Tu que gosta. Qual skin tu mais gosta? Ah, gosta aquela. Não, qual é quando a Holland? A rola. Bora. Quero uma manda um salve. Como assim, salve? Que é uma mamada, manda um salve, não entendi. Fala uns números do Sandro. É, o Sandro não quer. Não quer o seu encontro. Todo banheiro da mijada, já vim. Passa feio dessa vez, tá feio, Gabriel. O Sandro desistiu, faz outro, tá. Então tá, o Sandro não tá aqui, o Sandro já perdeu a vez. Tá, quem quiser participar, eu só vou... É por enquanto, ó, vai ser o tempo de eu ir no banheiro e voltar, ó. Tá, só deixar o like nesse comentário que eu vou fazer agora. Fiz aqui, ó. E aí, Léo? Fala, Nando. Ó, boa. Aqui, ó. Ó. Curti, eu mesmo comentário e fixei. Só você deixar um like aqui, ó. Quando eu voltar, vai ser nesse like, nesse comentário aí. Ah, o Sandro falou aí, ó. Bora! Número 7, ó, o Sandrão. Vai falar aí, bora. O Sandro tá aqui, rapaziada. Vamos lá, Sandrão. Número 7, vamos lá, Sandrão. Sandrão, número 7. Caiu aqui, ó. Tu ganhou um pix de 100 conto, ó. 7, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boa sorte, Sandro. Boca de leite. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Escapei, hein? Meu Deus do céu, Sandro! Quase que tu me arregaste com 100 conto. Meu Deus do céu! Ô, glória a Deus que não caiu. Logo na quinta-feira, deixa pra cair, sei lá. Meu Deus, quase, Sandrão. Foi por pouco, hein? Foi por pouco, Sandro! Puta, ô, que... Aperta o botão da roleta aí. Não. Tá bugado. Tá. Vou voltar, 650 de ping, volta aí. Meu Deus, como tá? Fala um número aí, Ivan. Dê no like, rapaziada. Diz um número aí, Ivan. Apertar uma vez? Não entendi. Não. Um número? É, vai, quê? Aperta duas vezes aí. Vamos ver se essa roleta tá viciada assim, não tá. Não tem como. Duas vezes. Ó, foi quase. Ah, tá vendo? Mas não dá, ó. Eu posso apertar duas vezes, ó. E ela girar, ó. Tu viu? Ela girou um tanto, ó. Ó, saiu, né? Mas eu posso apertar duas vezes e ela girar mais, ó. Girou mais aqui agora, ó. É totalmente aleatório, não tem como, entendeu? Ó, duas vezes, parou aqui, ó, vamos ver, ó. Parou aqui embaixo, ó. Não tem, ó, parou perto, ó, mas se eu girar duas vezes, ó. Ó, parou aqui, por aqui, ó. Não tem nada a ver, ó, entendeu? É totalmente, ó. Ó, antes parou aqui, ó, já girou mais, ó, não tem nada a ver, ó. Entendeu? Ó, se eu apertar duas vezes com calma, ó. Ó. Não parei pra pensar nisso, safado.
Duas vezes é o meta. Nossa, já pegaram a manha, né? Entendeu a lógica agora? Não, depende. Se eu apertar duas vezes mais rápido, vai... Aperta duas, aperta quatro vezes pra você ver se não vai. Um, dois, três, quatro. Depende da velocidade, vamos ver. Entendi. Ó, tava aqui agora, quatro vezes, vamos ver. Aqui agora. Um, dois, três, quatro. Ah, acho que eu apertei cinco. Apertei cinco, espera. Vamos ver aqui. Ó, aqui, né? Então tá, vou apertar cinco. Quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui tem que ser. Vamos ver onde é que ela vai parar. Ó, nada a ver, ó. A 4 aqui, não, é. Não, tá aleatório. 1, 2, 3, 4. Aqui, ó, tem que ser. Ou não, né? Ó, caiu aqui, ó, vamos ver. Aleatório. 1, 2, 3, 4. Vamos ver, 4 vezes aqui, ó. Ó, nada a ver, agora aqui, ó, 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Nossa, uma me enrabou. Não, mas é porque pode ser que seja por causa do ponto de origem, tá ligado? Ah, pode ser, mas não tem como. Aperta 3, aperta 3. Apertei um monte de vezes, vamos ver. Quantas? 3, vamos ver, de onde parar ali eu vou te falar o quanto. 3, aperta 3, vai. Tá, 1, 2, 3, tava aqui. Tem a lógica aí por trás. Não tem, acho que não tem, vamos ver, eu vou apertar uma, vamos ver, duas vezes, vamos ver, acho que duas vezes, ó. Não, nada a ver, eu tava aqui, ó. Ó, ia ganhar, ó, duas vezes aqui, ó, 1, 2, vamos ver aqui, ó. Mais ou menos perto, mas não é, ó. Ó, mas é que tem a velocidade que eu aperto as duas, ó. Vou apertar bem rapidinho, ó. Duas, ó, pá. Ó, já foi menos. Agora se eu apertar duas mais e o longo, ó, o aperte. Um, dois, ó. Vamos ver, caiu aqui duas vezes agora no longo. Um, dois, vamos ver aqui, ó. Ó, quase não foi, ó. Depende como eu aperto, ó. Vamos ver duas vezes média agora. Um, dois. É, não tem como saber isso aí. Aí, ó, lá e pra cima, não tem como. Agora o cara perde 7 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, ó. Não tem como. Não tem. Cadê as camisas, gente? Tu já parou de falar e tu já foi lá buscar as camisas, número 7. Nossa, quase que ele ganhou. Amor, já pegou as camisas lá e parou de falar aí. Rapaziada, dê no like, hein? Dê no like. Ué, não tá achando partido? Tava achando de boa, né? Agora do nada. Mas só tava achando ping alto. Azar, deixa ping alto. Ah, tô deixando. Olha o WhatsApp. Boa. Quando veio tá aqui as camisetas, eu tô rateando. Ah, tá. É que eu não abro o WhatsApp, eu não abro o telefone. Eu não abro o telefone na hora de serviço, não me respeito. Deixa eu ver o WhatsApp. Só um pouquinho, rapaziada. Só um pouquinho. Apagou, não entendi, tu apagou ali. Mostra uma sniper boa aí, não tem nenhuma. Tu apagou a mensagem, não consegui ver, tu apagou. Ah, não dá essa hora aí, não dá, Vitinho. 12h30 eu tô trampando, tem que ser depois das 3 horas, 3h10 e 15 por ali. E sniper não tem sniper, não tem sniper. Sniper é tudo linguiça. Não entendi. Não entendi, não eu vi. Entendi, mas não entendi. Como é que eu faço pra liberar o áudio dos meus amigos pra jogar? Tu tem que ir lá em áudio e ver se tá liberado lá, né? Tu vai escolher. Mas normalmente tá liberado já, rapaziada. Volta agora, tão boa. Voltou agora, tão boa. Bah, não dá não. Pode ser que sim, né, Di? Mas sniper é foda. Nesse mapa, eu acho que o sniper não... Se tivesse o mesmo perfil de dano lá de Verdansk... É, não dá. Não tem como tu dar um HS e não derrubar o cara ali. É foda. Como é que funciona o sorteio? Tu quase ganhou, Sandy.
serigrafista disse que vai tentar fazer hoje todas. Porque nós tínhamos arte na frente e arte atrás, entendeu? Aí demora um pouco mais, a máquina faz na frente, ele tira, faz todas as artes na frente, depois ele tira, faz todas as artes de trás. Aí se ele entregar pra Karina até hoje, ela só passa e me entrega hoje mesmo, entendeu? Eu tô esperando pra mim poder ir lá e já recolher tudo na mesma hora e fazer as embalagens tudo junto. Onde é que tu tá? Não entendi. Fazer embalagem? Não entendi. Tá, mas até amanhã tá pronto certo, então vamos ficar hoje, né? E eu tenho que sair daqui a pouco. Bora. Tô aí em casa. Então vem aqui no quarto que eu não entendi nada. Então por que tu não entra aqui? Porque quando tu olha que eu tô no lobby, vem aqui. Bora. Vou lá na gala, vem. Olha lá, depois você vai entender. Não dá. Eu entendi, não dá. Não tem como. Não, você vai entender agora com essa última mensagem. Não. Também não. Aí é fogo. Aí é F, né? Mas não, não precisa, assim, tipo, é só pra ter mesmo. É até bom que não tenha, né? Porque um cara gasta tudo. Ó, tem cara ainda ali, ó. Soldado inimigo por perto. Tu viu aqui na frente, tá aberto, bem ali, ó. Ponto de encontro negativo. Ah, mas eu tenho arma boa. Tá aqui dentro, comigo, close. Nice, me fodeu. Mira esquerda aí, só fica aí que eu vou ver, eu vou meter o bait. Não, me rasgou, morri. Tá vindo atrás de mim. Indivíduo, boa. Tem alguma configuração de áudio para melhor? Não, eu boto alto lá e já era. Eles estão prontos para lutar. Provocação é um jeito bom de incomodar o inimigo. Uma pedra pesada também é. Vou lá no meu loadout. Tá. Aproveitar esse vante aqui. Ainda mais que não tem ninguém ali. Dois. Nossa. Que boca, hein? Vou pegar ele daqui a pouquinho. Relaxa todo. Cara, tinha pingar dois caras aqui do meu lado, do nada sumindo. Ah, aqui ó, pegaram os loadout deles, ó. Pegaram o caminhão. Estão tretando aqui.
Mas não, tô de boa, espera, fica susto. Puta que pariu, hein? Cara, ele tá tomando em cima do morro ali, tá? Uhum. Esse aí tomando em cima do morro. Tá aí. Boa, agora em cima do morro. Tomamos TP, tomamos TP. Tá aqui, pulando. Um som. Ai, mano. O bagulho atrapalha, tá ligado? É tão... Ah, olha só. Ai, boa tarde, Davidson. E aí, boca de leite? Cara, eu vou começar a jogar cravado, cara. Foda-se. Bora. Cara, tu pegar o loadout vai sumir, tá ligado? Aí, tu tá cagando, boa. Boa tarde, Manoel. Cadê meu? Não, não, falando aqui. Pô, tô caindo no loadout lá de novo, aí eu pego e tu... Ó, vai ter loadout ali, não é das armas aquela ali? É... É caixa laranja. Ah, tá. Não, o das armas é o outro lá, né? Ah, que bagulho da hora isso aqui, cara. O das armas é o roxo, né? É. Mas eu vou pegar aqui. Foda-se, cara, vai, tá louco. Não, eu peguei esse batizinho. Cara. Não, tá louco, cara. Uhum. Pode ir. Aí, ó. Não, vale a pena, meta, meta. Pronto, agora eu pego a caixa lá, eu tô com... Tô de ghost com as duas armas. Ah, é diferente, né? Hã? É diferente, né? É, porque, tipo assim, você muda a mecânica do claro. Rápido, tá ligado? Você consegue dar um regain fácil. Se você tem 3 mil, é mais só você pegar isso aqui pra você comprar um loadout, direto, claro. Né? Ou comprar o loadout, né? Comprar o loadout, né? Ressou os dois, é mais só você comprar o loadout. E ontem, não tem dinheiro pro loadout, compra isso aí e tenta a sorte. É, mas também você tem que comprar isso aí no momento... Tipo, num momento... Onde tem... É, claro, não. Mas esse troço é da hora. Ficou uma arma guerra no chão, não sei se... Ó, tanto... A minha é, é a braba. Pode que essa magueira, sua STG é mais leve que ela. Não, mas a STG? É. Como assim? Mais leve pra caminhar. Não, ela. Mas é que eu tenho que jogar com o que me, né? Entendeu? Olha lá, lá na lojinha, onde é que nós morremos. É, nós temos que atualizar esse cara, ó. Um subindo lá na frente. Solta isso. Onde? Solta a polícia. Lá, onde? Não, mas o outro não tá, o outro tá aqui. Ó. Nossa, aqui em cima da coisa, ó. Puta que pariu. Quebrado. Não, eu não tenho visão, tu. Ai, eu me explique. Eu vou ter que voltar, tá? Ah, mano, eu tô fazendo besteira aqui. Jogou uma carne munição. Não, tá, pera aí. Agora eu vou morrer, tu não, já vou morrer, vai. Não, eu morri, vai. Pode ir. Se tu andar de lado, eu morri. Se tu andar reto, tem assim, fui. Boa. Pegar o balão, ó. Pior é isso. O caminhão tá fudido. Tá, aham. Ah, boa, boa, Lacan. Tipo assim, tem meia vida. Tá, relaxa. Ó, oh, tá ali, ó, tá ali, ó. Já viu, né? Ah, pegou o avião. Mas tem alguém atirando nele. Vai embora. Os caras aqui de baixo, ó. Pegaram
Balão, não, mas tem mais carga pra baixo. Ah, tá. Um branco, um de baixo, um de trás e um de vidro. Nossa. Tá, eu vou... Vou por aqui. Então tá, eu vou por aqui. Cada um por si e Deus por todos. Vou pegar o caminhão. Esse caminhão aí tá morto. Não, não, pô, tá até meado, mas os caras não sabem, né? O balão, vou pegar o balão. Ah, aqui eu não vejo ninguém aqui. Ó, o podófico. Sério? Aham. Que barulheira, cara. Vai tomar no cu, cara. Na moral. Horrível, né? Ah, tá louco. FTG, não. Eu acho que era... Hã? PQD, carinha aqui de caminhão. Tá. Tá pra baixo aí subindo. Onde? Chegando no balão. Ah, eu tô solo, né? É. Tá, tô vendo, ó. Ele não pegou o balão. Não deixei, tá? Porque sem bala é dois. Aí um de branco e ele lá. O outro tá indo pro balão, de branquinho. Um de branquinho tá no balão. O outro não veio de balão. O outro já passou a pé mesmo. Ele foi pra esquerda aqui. Eu me fudi, né? Tu viu o tiro lá em pique lá. O outro passando por baixo. É, não, eu tô só com arma de bala de fuzil. Zero no episódio de SMG. Aqui, ó. Para aqui. Solta isso. Tem um cara perto de ti, da tua direita aí. Perto. É outro cara. Ah, o branquinho lá, ó. É, não, pode ser outro, eu não tenho bala. O branquinho é. Cortem. Descemos, né? É, mas tem cara aqui embaixo, tá? Uhum. Tô vamos na mão, então. Nessa planta aqui, ó. Nessa planta, nesse negócio aqui, ó. Aqui embaixo, no meio da rua, aqui, ó. Ponto de encontro definido. Indivíduo. É teu. É, short close em mim, embaixo. Cuidado. Pegou o time, é dois times, aham, boa. Derrubou esse? Derrubou de vermelho, hein? Ivan? Derrubei, derrubei. Outro aqui, ó. Solta isso. Sou da polícia. Ah, já vi, morreu. Ai, velho. Ai, velho. Tô tomando aí. Tá. Tô bem, tô safe. Fica tranquilo. Não, tô safe. Não vi mais. Uhum. Aqui, ó, desceu, pulou. Não, tá. Foi o outro, tá. O outro tá mais pra baixo. Sniper lá embaixo. Aqui, ó. Tô, PQD, ó. Dá pra matar, ó. Branco, branco, azul. Um de vida lá, um de vida. Na barraca lá. Errei toda essa segunda leva aí, tá? Tá sozinho. Boa. Boa, no ar mesmo. Nossa, olha, parecia um... Cara, vamos pegar um Vant aí. Nós estamos de loadout, né, eu acho, né? Aqui, ó, toma dinheiro aqui, rapidão. Só responde meu pai aqui. Tamo safe, tem ninguém, só tiver de gosto. Bora, rapaziada, dê no like, hein. Teve alguma, Wii? Não, Ramon, ficamos em segundo ali. Não, mas tá... Não, chamativo não, mas tá rolando, né?
Falta ficar no chat. Só que tem que estar no chat, tem que estar na live, né? Meu pai dentro do escritório me ligando, mano. Pra quê? Tá maluco? Bora. Pra onde? Pingou em algum lugar? Não, nem. Nem sinal. Acho que tem uma formiguinha andando. Tá, tô indo. Uhum. A sniper tão boa de novo, não ouvi falar, não. Vou dar uma na loja, hein. Olho aberto, equipe inimiga rastreando sua localização. Reconhecimento mobilizado. Meu Deus, cadê os caras, mano? Cara, eu me vou, sei lá, mano. Vou matar esse aí mesmo, então. Tem azul. Meu Deus. O único que pingou. Lá que joga com o... Que cara lá, ó. Que cara? Essa viária lá. Aqui, ó. Divide já aquele cara ali. Voltando pra reabastecer. Vem cá, tá com a rede. Não vi mais, deve estar duro ali. Tem cara de quem joga bem só na terceira idade. Ou cagou não. Cagou na mandioca, né, minha filha? Foi na loja comprar um Vant ou um amigo, sei lá, o quê. Ó, o caminhão tá vindo, a galuda. Oi? Ó, dá as costas, ó, dá as costas, é ele, ó. Ó. Mas daí de frente eu não quis atirar, daí foi nós virar as costas e tu quer. Tomou da onde? Daí mesmo, da barraquinha. Tá. Mano. Não vamos lá matar ele, tá sabendo, né? Ah, agora que vai ter engolido. Ó, jogou um Vant, eu tô de gosto, tô bem. Ele vai focar em ti, só tem que achar ele. Não vi. Deve tá duro aí, mas não deu. Não, ele tá pra longe, porque não atualizou minha caçada. Ah, ele é caçando. Aqui, ó. Não, mas não é ele, não. É, outro cara, esse. Ah, caçada aqui pra frente. Tá aqui. Pegou o balão. Deixa esse cara abrir. Deixa eu abrir no errado dele, uhum. Não, aqui na frente, perto daquele caminhão, ó. Tomou branco, mano. Tu viu, não? Ué, mataram ele. Não. Não? Dá o dinheiro aqui, pega colete. Tô zero. Ah, ele. Não, eu não vou não agora. Mano. Um de vida. Dá o colete. Tá ali dentro. Na arma pingada ali. Tá. Tem um bolsinho sem colete. Boa. Vai marcando aí. Deu dano nele? Dei. Tá lá na casinha? É, e nós embaçar. Se ele botar a carne ali, mano. Ah, eu vi. Tá. Você despistou os rastreadores inimigos. Uhum. No telhado, ele tá. Foi. Ó, tomando outro, eu. Tô bem, uhum. É o iNews e o Nantin, velho. Vapo, tu arregaçou eles. Ah, tomei do outro aí. Ah, não, é o outro, cara. Não, Ivan. Não, mas deu. Sim, eu tô ligado. É dois caras cravados, mirado. Lá onde é que a gente fica ali? De rambão apoiado, tá ligado? Vai dar play, fica tranquilo. Não, falei, porque eu pensei que tu matou de um lado, pá. Vai dar play, fica tranquilo. Rapaziada, dê no like, hein? Dê no like e dê no compartilhamento, seus boca de leite.
Bora, rapaziada. Rapaziada, o Facebook tá dropando 75 estrelinhas. Obrigado, hein, Marlon. Obrigado pelo compartilhamento. Valeu, hein, rapaziada. Dedo no like e dedo no compartilhamento. Nando, e a musiquinha? Lolololó. Ainda não saiu, Natan. Zero. Deixa eu ver. Nando, o que tu acha do Nutella que não vai aguentar jogar Warzone? Pera aí, não vai, só um pouquinho. Que tu acha do Nutella que não vai aguentar jogar o mapa de Battle Royale do Warzone 2 e vão ter que voltar pra... Por quê? Não entendi. Como assim? Não vão poder jogar? Não entendi. Cadê a esposa, ela boa, que Deus abençoe ela? Opa, como assim, cara? Pode ser que seja eles, né? Não sei se tu viu a skin. Pode passar pra loja. Boa. Mano, eu tô vendo, tá? Não, tá não. Vai pra lá e acaba com isso. Tá doido? Aqui. Nossa, eu joguei muito bem aqui agora. Tu fez a volta, eu ia falar agora. Ih, rotate. É porque eu escutei o Vant, eu já sabia que era dali, basicamente, por causa da distância. Vem cá então, dá uma arma curta aí pra mim. AK4. Ai. Cuidado, pra cara aí, tá? Tô sem nada. Colete, bala, tô sem nada. Lá, vai na mãe, vamos pixel a pixel. Os caras devem estar doendo aí na frente, liga. Tá céu. Que bumbum. Ó, tem um bolsão aqui, ó. Pá, tudo, ó. Tô bem agora. Tô de máscara também. Muito bala? Não, agora tô bem. Tô bem, então. Pessoal. Vou segurar nessa última casa. Boa. Isso aí. Tamo aí. Leite também. Já vejo. Aonde? Não vi não. É aqui na frente, ó. Longe, meio longe. Perto daquela árvore lá, ó. Nessa trincheira aí. Ai, cara, não consegui apoiar, tá ligado? Ele não tá safe. Eu tô marcando ele lá. Aqui, ó. Cai em cima, ó. Tá. Tu foca aí que eu foco aqui, beleza? Tá. Não precisa nem trocar. Tá. É esse daqui de baixo, mas um tipo que não sabe aonde. Olha, um de serpentinho salva demais, cara. Até na correr do gás aqui. Tá, tô contigo. Aí, lá, ó, já tomou branco. Apoia a arma aqui, já é. O de branco ficou com um de vida. O outro também lá, ó, no meio do... Passando lá no fundo. Não tem visão. Tá, pega a cover aí, tá. Ah, não, cara. Uhum. Ah, agora é o outro. Okay. Tá na trincheira aqui. É, aí mesmo. Tô safe, relaxa. Não, Ivan. Relaxa. Tem selfie? Usa, vou usar. Ele jogou um ataque aéreo em mim, vai ter que usar, tá? Só pra te avisar. Sim, mano, levantando um amigo, cara. Ó, das costas, ó, do gás, ó. Te derrubo, relaxa. Ninguém vai me impedir. Tô bem aqui, viu? Tá. Derrubei lá, vou lá finalizar aquele cara aí, relaxa. Ah, não, já foi, já tá. Não, eu preciso das coisas, relaxa, não tem como.
Fica susto aí. Ah, na minha polícia aqui o outro, morri. Dá tempo, Venote 2. Na minha frente. Atolei os caras. Mas eu tô embaixo já também. Tem... Ó, meu Deus, Ivan. Ô, Ivan, tu puta que pariu. Só se ninguém corri pro teu lado. Falei, morri, tu só mirou e... Ó, perfeito. Puta que pariu. Já... Mano, na moral, não. Eu tô um Zifrec bom. Bom. Muito bom, já vem. GG! GG! Dedo no like! Bora, rapaziada! Bora! Pega da chibata do Nandão! Rapaziada, 75 selinhas, clica do lado embaixo e vê se tu não tem pra mandar pro Nandão! Manda pro Nandão! Roleta? Ué, mas não teve estrela, não teve nada. Roleta, minha chibata. Ivan jogou muito. Ô, Ivan, pode parar pro chá, tem que vazar, tem dentista, hein? Vou parar um pouquinho mais cedo. Já. Dentista? Eu comecei mais cedo também, mas eu vou parar mais cedo. Rapaziada, muito obrigado a todos aí. Rapaziada, é o seguinte, ó, deixa eu só... Fiquem aqui. Eu quero falar um bagulho pra vocês aqui. Valeu, hein, rapaziada. Obrigado pela moral. Joga muito, sim. Começa de manhã, parte de noite. Rapaziada, é o seguinte, ó. Deixa eu ver aqui se eu consigo, né? Rapaziada, eu vou dar uma moral lá no Cleo. Deixa eu ver se o Cleo, se eu consigo arrancar o Cleo. Não consigo, mas vai tomar no rabo. Só um pouquinho, eu vou tentar do outro jeito. Não, pera aí, eu vou ajudar o Cleo, pera. Pera aí, rapaziada. Eu vou ver se eu consigo do outro jeito aqui. Tá ligado? Puta, cara, eu queria muito ajudar o Cleo, mas eu não consigo arrancar ele, cara. Só um pouquinho, rapaziada. Vamos ver. Opa! Ô, Fernando! 200? Obrigado, Fernandão! Obrigado pela moral, hein, Fernandão! Opa, consegui, cara! Boa! Vamos conseguir arrancar o Cleo. Valeu, Fernandão! Obrigado pelas 200 estrelinhas! Tamo junto, Fernando, meu xará! Obrigado, Fernando! Ajuda o Cleo, compra um óculos. Que isso! Valeu, hein, Fernando! Obrigado pelas 200 estrelas, tá? Desculpa tu tá chegando e eu tá indo, mas hoje a gente volta, tá, Fernandão? Às 19 horas. Muito obrigado pelo teu apoio, Fernando, meu xará. Fernandão, se tu mandasse 250 estrelinhas, tu tinha direito de girar a roleta. Mas como tu mandou 200 estrelas e eu tô saindo, tu cola na live às 19 horas que tu vai ter chance de rodar a roleta, tá? Entendeu? Rodou a roleta, Fernandão. Caiu aqui, ó. Caiu aqui, ó, no, na setinha, tu ganha uma camiseta personalizada do Nando, tá bom? Muito obrigado, meus queridos. Obrigado, Fernando. Obrigado, Xará. O Aldidão, dá uma pegada aqui. Nine, o que... Eita, não sou Nine, cara. Show? Tá bom? Fernandão, obrigado, tá? Desculpa qualquer coisa aí. Tu chegou, mandou cedo, eu tenho que sair. Mas é que eu tenho dentista agora, tá, meu querido? Não tem como, senão Nandão ficava, tá bom? Rapaziada, eu vou mandar vocês lá no Cleo, tá? Fiquem com o Cleo. O Cleo, ele é meu camarada, ele é meu amigo das antigas, meu corpinho. Chega lá geral e pergunta, ô Cleo, tu que era o corinho do Nando quando você era menor, o Nando te bombava, vai lá, vou abrir lá aqui. Já vou abrir geral lá na live do Cleo e pergunta se ele era meu corinho, tá bom, rapaziada? Tamo junto, fiquem com Deus e a gente volta hoje às 20, às 19, tá? Tá bom? Bora, rapaziada. Quero ver aqui. Tamo junto, hein?